Vamos lá para mais uma resenha no canal. O Flamengo registrou um novo recorde histórico de receita no futebol brasileiro entre clubes, porém, o valor real arrecadado ficou significativamente abaixo dos 26,3 milhões de reais anunciados no placar do Maracanã. Sei que é chato ficar pedindo, mas já vão se inscrevendo no nosso canal e seja mais um dos muitos torcedores inscritos aqui. Veja o que Eric Faria disse sobre Jorge Sampaoli, o lateral esquerdo que foi para a seleção brasileira desde que o Sampaoli chegou não joga. O Ayrton Lucas hoje foi um corpo mole. Sampaoli tem o problema de ver o jogo e entender o que tem nas mãos, é inacreditável. Isso é um problema cognitivo dele. Ele poderia ter feito a mesma escalação contra o Botafogo, que jogou bem há 15 dias. Ele não consegue repetir. Deve ser algum toque dele. Ele não consegue repetir, meia cueca na vida. E ele tenta dizer. O Flamengo, em meio a uma temporada desafiadora no futebol brasileiro, tomou uma decisão significativa em relação à sua comissão técnica. De acordo com informações do portal FlaWeb, o técnico argentino Jorge Sampaoli não continuará à frente da equipe rubro-negra. A situação de Sampaoli, que já vinha sendo questionado devido aos resultados abaixo do esperado, parece ter chegado a um ponto sem retorno. A derrota para o São Paulo no primeiro jogo da final da Copa do Brasil, realizada no Maracanã, aumentou a pressão sobre o treinador. O único gol da partida foi marcado pelo atacante Jonathan Caleri, ainda no primeiro tempo. Para conquistar o título da Copa do Brasil, o Flamengo agora terá a difícil tarefa de reverter o placar no próximo domingo no Morumbi, casa do São Paulo. A missão é desafiadora e a derrota no primeiro jogo agravou a situação de Sampaoli. Enquanto a demissão de Sampaoli se torna iminente, o Flamengo parece já ter encontrado um substituto. Segundo o portal FlaWeb, o clube carioca teria chegado a um acordo verbal com Tite para a próxima temporada. Tite, um ídolo do Corinthians, está sem clube desde o final de 2022, quando optou por deixar o comando da seleção brasileira. Apesar de ter sido especulado em diversos clubes e até mesmo seleções nacionais, Tite escolheu tirar um ano sabático após sair da seleção. No entanto, parece que o treinador está se preparando para retornar ao trabalho, e o Flamengo se destaca como seu possível destino. A notícia da possível contratação de Tite gerou grande expectativa entre os torcedores do Flamengo, que veem no treinador a experiência e o conhecimento necessários para liderar a equipe de volta ao caminho das vitórias e títulos. Enquanto aguardam a confirmação oficial, a torcida do Mengão mantém a esperança de uma virada na final da Copa do Brasil e de um novo capítulo de sucesso com um novo comandante técnico. Agora faça a assinação rubro-negra, vá nos comentários para mim, e nos diga se sim Tite deve assumir o Mengão ou não deve assumir? Seria uma boa? Também deixe aquele like, e seja mais um dos muitos inscritos aqui no canal, obrigado pela audiência, e já vamos deixar também para você outro vídeo na tela, com outra notícia quentinha para vocês, agradeço por ter assistido o vídeo e trarei qualquer novidade em primeira mão. Se quiserem entrar no grupo do WhatsApp para trocar uma ideia sobre o Mengão, vou deixar o link na descrição do vídeo, para vocês um beijo da Soraya.